Olá, galerinha! Bom dia! Vamos para o primeiro diário de gravidez. Confesso que eu tô um pouco perdida em questão de alimentação. Queria fazer agora um chá. Não posso tomar qualquer chá. Enfim, vou tomar uma aguinha com limão. Vou fazer algum exercício sem impacto. E mais tarde eu já marquei o meu médico. É a primeira consulta que eu voltei e foi ginecologista geral. Ele não é obstetra, mas é mais para ele me solicitar do plano, né, de saúde, me solicitar o exame de sangue e me encaminhar para um médico da área da obstetrícia, começar o pré-natal, né? Então bora lá fazer uma aguinha com limão e praticar exercício físico. Estou indo fazer o meu exame de sangue para confirmar, né, se está tudo certinho, quantas semanas. Afinal, a gente descobriu era dia 4 e hoje é dia 14, 10 dias depois, porque vida de mãe de três é muito corrido. Tô aqui, ó. Já mostrei meu lookinho para vocês lá no Instagram. Vou mostrar aqui também assim que eu encontrar um espelho novamente, eu mostro aqui para vocês. E bora. Aqui tem um açaí, ó, que eu vou comer de lanche, porque eu já tomei café e eu tô com fome. Aqui tá lá. Gente, acabou que eu parei para almoçar. Eu ia mostrar para vocês meu almoço, mas eu esqueci. Vou deixar só a foto e já tô chegando aqui no onde eu vou fazer o exame. É nesse laboratório que eu geralmente faço os meus exames, tudo que eu preciso, porque ele é pertinho aqui de casa também, atende o meu plano. E eu liguei já para me informar e para o exame que eu vou fazer. É até às 15 horas a coleta. Então bora lá. Olha só, as cadeiras são marcadas, né? Qual que a gente pode sentar ou não. Minha senha aqui, G066. Está ali, G065, falta só um. Vou aproveitar e mostrar para vocês o que que tem aqui na minha bolsa. Minha carteira. Temos aqui uma outra máscara. Aqui álcool em gel, o meu carregador, porque quem tem iPhone vive com carregador. Minha chave e uma colher, porque eu estava comendo açaí. Vim comendo açaí de casa. E é isso, gente. Minha senha. Gente, acabei de sair lá, não tive coragem de filmar, nem sei se pode filmar na sala de coleta. Mas tá aqui, ó. E o resultado fica pronto até dia 17. Hoje é dia 14, então 15, 16. Daqui a 3 dias saberemos. E eu volto pra continuar esse vídeo. Mas pode ser que ele fique pronto antes. Elas me deram uma senha pra acesso na internet. Então eu vou ficar olhando. E assim que tiver o resultado, eu venho contar pra vocês. Porque eu quero saber quantas semanas estamos. Acabei de buscar aqui, olha, o exame que eu fiz no laboratório, o exame de sangue. Eu já tinha visto o resultado na internet, mas olha só. Esse aqui, esse número é o meu resultado. E para pessoas, olha, não gestantes, teria que dar inferior a 10. O meu deu 143.298. E eu tô indo agora no levar no médico que eu marquei. Primeira consulta.
Minha gente, acabei de sair aqui, ó, da minha consulta e eu tô chocada. Estou chocada porque eu achei que eu estaria com umas 7, 8 semanas de gestação e aparentemente estou com 14 semanas. E ficou pra semana que vem o primeiro ultrassom e também a consulta com a médica específica mesmo, né, ginecologista obstétrica, porque hoje foi só ginecologista. Então, é isso. Até semana que vem, que eu vou fazer o vlog da primeira consulta e primeiro ultrassom com vocês. Vou mostrar pra vocês aqui o look do dia também. Aqui, ó, eu tô com um vestidinho, tô mostrando aqui na parede espelhada. Botinha. E é isso, gente. O próximo vídeo vocês vão acompanhar a primeira consulta oficial com a médica que vai fazer o meu pré-natal e também o ultrassom. Até o próximo!